Fala, galerinha cheirosa desse canal, tudo bem aí com vocês? Espero que sim, por aqui tudo bem, graças a Deus. E hoje tô muito cheirosa aqui com esse lançamento da Nuancielo. Gente, que perfume é esse? Que delícia! E se você gosta de perfumaria, já sapeca o dedo no like, já se inscreve que hoje eu vou te contar tudo sobre ele. Primeiramente, Nuancielo é uma marca de perfumes inspirados. Tem também perfume autoral, que eu já fiz resenha aqui. Mas a marca a gente entrega para todo o Brasil e tem perfumes inspirados de excelente qualidade. Eu sempre falo aqui, tem perfumes lá que são os meus queridinhos, são muito parecidos. E aqui abaixo, então, na descrição desse vídeo, é só clicar. Tem cupom de desconto para os meus seguidores, que é Carol Lucas, tudo junto, tá? Mas usem o cupom se você quiser, se você não quiser, você não usa, sem problemas. Hoje eu preciso te contar o quão maravilhoso é esse perfume. Bom, eu sempre digo para vocês que não existe contratipo 100% idêntico, né? Isso é um fato, não existe. Em alguma coisa, contratipo sempre se difere, mas o contratipo é para você que não quer, né, gastar aquela grande quantidade de dinheiro em um perfume. Os perfumes importados estão muito caros. Se você não quer gastar muito dinheiro em perfume, ou se você é uma pessoa mais econômica, você até tem o dinheiro, mas não quer gastar com isso. Você quer um perfume bom, mas um perfume mais acessível. Ou se você quer presentear também. Gente, a marca arrasa. E hoje eu vou falar do Queens, inspirado em My Way de Giorgio Armani. Lançamento My Way de Armani. É um perfume que pediam muito aqui. Carol, algum contratipo do My Way? E, né, pediam muito para as marcas, e a Nuancielo então trouxe pra gente e ficou simplesmente perfeito. Eu sempre falo, não existe contratipos, né, 100% idênticos, mas esse aqui, gente, beira a perfeição. Ficou muito, muito, muito parecido mesmo. E aqui tá a caixinha, então, frasco de 100 ml, os perfumes da marca são, né, de 100 ml. Vou mostrar para vocês então o frasco. E o nome dele, Queens. Esse perfume é digno de uma rainha mesmo, gente. É um floral branco. Eu sou suspeita porque eu amo os florais brancos. Aí você me pergunta assim, Carol, o My Way, né, de Giorgio Armani, Queens, da Nuancielo, ele é um floral branco datado, uma coisa mais vintage? Não, ele é um floral branco. Se você não conhece o My Way de Armani, esse aí da foto, ele é um floral branco trabalhado nas tendências atuais, com fundo adocicado, traz um fundo de baunilha do Madagascar. Então ele é um perfume com corpo floral branco, assim, bastante pungente, bastante jasmim, bastante tuberosa. Todas ali as flores brancas com fundo bastante adocicado. Ele é um perfume de presença. Esse aqui fixou bastante na pele. É um perfume com projeção também intensa. É um perfume que não vai passar despercebido. Onde você chegar, as pessoas vão sentir. E ele é floralzão de presença, floral branco. Você precisa curtir essa coisa das flores brancas e do fundo adocicado. É um perfume que também traz um pouquinho de cedro, mas ele não tem nada ali amadeirado, não. Ele é realmente essa coisa das flores brancas e do fundo de baunilha do Madagascar, uma baunilha muito cremosa. E ele é um perfume, gente, que assim que você tira da caixa, você já sente, porque ele é um perfume bastante intenso, né? Floral branco. Eu sou suspeita porque eu amo, né, florais brancos, amo jasmim, amo tuberosa. Então tem tudo que eu amo com um fundo adocicado, um perfume muito atual. Também tem almíscar branco, tem cedro e tem aí, como eu tava dizendo para vocês, as flores brancas, flor de laranjeira, tuberosa, jasmim indiano, baunilha do Madagascar, almíscar branco, cedro da Virgínia. Atual. É um perfume muito gostoso, muito mulherão. E ele é um campeão em similaridade, gente. Não existe, né, contratipo 100% parecido, mas esse é muito parecido, assim, na saída, na evolução do perfume, no fundo, que fica esse fundo mais adocicado dessa baunilha, em tudo, em todos os detalhes. É um perfume que evolui bem, você sente ali a evolução, a saída, o corpo, o fundo. Ai, é muito perfeito porque eu amo florais brancos, né? E é um floral branco de muita presença, as pessoas vão sentir. Então, você aí, mulher, se você é como eu, curte florais brancos, perfumes de presença que chegam chegando, fundo adocicado, perfumão,
E eu acho que é um perfume que dá para usar durante o dia, não é um perfume assim que incomoda, doce demais, né? Não é um perfume que incomoda. Claro que não dá para passar aí 10, 20 borrifados, né? Porque tem que ter um certo bom senso, né, gente? Mas é um perfume sim que dá para usar durante o dia. Maravilhoso. E é aquele perfume que arranca elogios, viu, gente? É aquele perfume que você chega, as pessoas sentem e querem sentir. Perfume muito, muito gostoso. Ai, é assim que eu passo, viu, gente? Geralmente no pescoço, aqui no antebraço, pulso, e só encosta, nada de esfregar, porque esfregar atrapalha. Ai, ele é muito bom, gente, em todos os detalhes. Projeta bem, similaridade, como eu tava dizendo para vocês, ficou muito similar. Conhece o My Way? Acha que ele tá caro ou não quer gastar muito em um My Way? Pode se jogar nesse aqui que ficou muito parecido. Prova! Prova e depois vem me contar. Tem vários lá na Nocielo que eu amo. Tem o Anthem Speech, que eu amo, contratipo do The One de Dolce & Gabbana, também é perfumão. Se você for comprar esse e mais algum, indico muito o Anthem Speech, que é contratipo do The One, que é um dos meus perfumes favoritos da Dolce & Gabbana, amo. La Hermosa, que é do La Panthère de Cartier, floralzão também de presença, né? O La Panthère já é uma coisa um pouco mais. Que não segue tanto as tendências atuais, né? Um perfume mais floralzão e maravilhoso também, muito parecido com o Cartier. Tem o Fairy, contratipo do Delina, que esse já é sucesso, né? Um dos mais vendidos lá da marca, sucesso. Tem perfumes frescos também, né? Tem perfumes para todos os estilos. Tem o Maria, que é contratipo do Burberry Bedridden. Maravilhoso também. O perfume Dia, lavanda com fava tonka. A gente tem inúmeras opções. Perfumes também masculinos. Inúmeras opções para presentear ou para usar a marca arrasa. Vou deixar o site aqui abaixo então e vocês corram lá e vejam tudo que tem lá. E esse ficou maravilhoso. Delícia. É isso então, cheirosos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se ficou alguma dúvida, deixa para mim abaixo. Meu Instagram, @carol_perfumes. Vejo vocês por lá. Super abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.